Meninas curiosas mesmo. Tê, ainda não tô com meu cabelo pronto, só no final do dia. Ainda tem gravação do canal IN. Então vou aparecer no canal IN. No dia que for ao ar o vídeo do canal IN, vocês vão ver como que tava o meu cabelo agora, antes de finalizá-lo. Meu Deus. Eu não posso mexer muito pra não aparecer. Ai, tô viciada nesse sapato, gente. Meu Deus, tô muito viciada nesse sapato.